Olha Jesus descendo, já posso sentir a sua presença se movendo. Esse é o bom perfume, um cheiro suave tá tendo. Como em Atos 2 a tua presença eu tô querendo. Vento impetuoso sim, olha Jesus descendo. Ele tá na casa e essa vibe só crescendo. E quem não acreditava agora com os olhos tão vendo. Sinta em você a presença do Nazareno. Seja batizado sim. Estourou e sopim, já posso sentir o fogo de Deus ardendo tudo aqui. Ele já está presente, aquele arrepio eu já posso sentir. Eu não vou parar, e até que o Senhor venha eu gastarei minha vida.